Minhas irmãs, meus irmãos, eu gosto muito, muito de percorrer ruas de Teresina. Eu conheço relativamente bem a minha cidade. Mas quando eu descubro alguém fazendo arte de uma maneira meio que escondido ali num lugarzinho, numa rua de Teresina, eu fico muito feliz. Foi o que aconteceu. Eu saía de um supermercado e encontrei com um garoto. O garoto me tratou com muita cordialidade e me deu um cartãozinho do ateliê dele. E eu fiquei muito feliz, é o Wellington Sampaio. O Wellington é um camarada que mexe com, toca sete instrumentos, ele mexe com serigrafia, ele trabalha com madeira e também faz pinturas, notadamente pinturas. Se você encomenda, você quer fazer um retrato de alguém e você escolhe o estilo, se você quer pop, se você quer meio impressionista, ele faz tudo. Eu estive no ateliê dele e fiquei muito feliz, e ele também. Então veio essa matéria que eu fiz com o embaixador com o maior carinho. Irmãs, meus irmãos, quem passa aqui pela rua José Paulino, uma rua sossegada aqui no bairro de Fátima, talvez nem se dê conta da existência de um pequeno ateliê que fica aqui. O ateliê está aqui, a placa do ateliê. É ateliê da arte, reproduz sua foto em tela, estilo artístico moderno, ou seja, você diz o que que você quer e o artista trabalha a partir da foto. A modalidade de arte que você gosta, se quer o pop, se quer o clássico. Então, vamos dar uma entrada aqui para conhecer o trabalho desse cidadão. Bom, na entrada logo você tem aqui uma tela bastante colorida, com uma, traços muito quase que impressionistas. E nesse pequeno espaço trabalha um cidadão, é o Wellington, não é? Sampaio. E vai construindo aqui pacientemente o trabalho dele. Agora, por exemplo, ele está pintando aqui, reproduzindo um trabalho no momento em que os tucanos estão voando muito baixo. Mas o que importa é que a qualidade do trabalho está aí. E um amontoado aqui, olha, as cores, ele trabalha com as cores muito, muito vivas e vai reproduzindo. Aquele trabalho lá é bastante bonito, olha. Evidentemente, a pessoa diz qual é o estilo que prefere, como é que gosta. Há quanto tempo você está mexendo com essas coisas, de malinando com arte, Wellington? Bom, desde criança, no caso, né? Eu sou autodidata e desde pequeno, minha mãe comprava as revistas, os cadernos de desenho e eu ia reproduzindo a imagem que eu gostava e tudo. E desde então, eu venho fazendo e trabalho também com peças de MDF. E agora que eu voltei, depois de 20 anos, sem triscar em tela e tudo, eu voltei, comecei a trabalhar. E foi um presente que eu dei a um amigo, de última hora, eu não tinha o que dar, assim, não imaginava o que poderia dar. Pintei o rosto dele no estilo artístico e ele gostou muito. Aí você viu que o negócio... E desde então o pessoal fica me procurando, ligando os próprios amigos e agora deu certo. Olá, tá dando certo. Olha... Se você quer um desenho mais, uma tela mais conservadora, com um traço mais clássico, você tem aí, na verdade, é quase que uma fotografia. Você percebe que os traços da encomenda, da pessoa, da figura, estão muito bem caracterizados. Mas de quando em vez ele sai um pouquinho desse trem de fazer retrato e pode fazer voos com essa borboleta coloridíssima que ele encontrou em algum lugar. E vai, me diga uma coisa, a clientela sai satisfeita quando você entrega um trabalho? Muito satisfeita. O bom é o reconhecimento das pessoas, depois na rede social postando, me marcando e vem um retorno, né? Graças a Deus está começando a aparecer o retorno. Olha cá, por favor, olha essa dupla aqui, esse casal. Esse casal do barulho, né, que fez um barulho no mundo inteiro, está realmente um trabalho muito bom, muito bem realizado do ponto de vista técnico. Um trabalho irretocável, né? E, subindo um pouco mais aqui,
Tem um Cristo lá, olha, como esse Cristo está muito, muito... Ainda está em fase de... Está em a fase de acabamento, isso. Você não terminou ainda, não, né? Ainda tem o detalhe, tem muita coisa para ser... Em média, você leva quanto tempo para fazer um trabalho desse, certo? Dependendo, assim, do estilo da foto, no caso esse do John com a Yoko, foi 6 horas. É um trabalho relativamente rápido. Mas geralmente quando as pessoas pedem mesmo a foto, bem de coisa bem diferente mesmo, é um dia, dois, depende da foto. Aí você, primeiro você pega a fotografia, vai ver a fisionomia, olha, detalhe, traço isso. E tal. Depois você vai começar a trabalhar o estilo de acordo com o gosto da pessoa? Exatamente. Primeiro desenhos, traços principais para... ficar parecido com a pessoa, né? Praticamente perfeito. E depois dá os efeitos com tinta e fica bacana. Se você tiver um cachorro, um bicho qualquer, não tem problema nenhum. Não é? O Elton não tem preconceito em relação a bicho, não. Traga a foto do seu bicho de estimação e você, com certeza, vai ter um retorno. Ele trabalha realmente, é bom. Mas você já criou mesmo coisas suas, assim, criar, sem tomar referência nenhum modelo? Como é que você... Como abstrato, como essa tela que o senhor mostrou ali na frente, é criação minha. Sim. E como eu reproduzo imagens, geralmente eu pego uma imagem que eu acho interessante e dou o meu estilo em cima dela, né? A partir da imagem, sim, você recria, você refaz e tal. Olha, esse trabalho está muito bom. Olha, esse trabalho está muito bem acabado, tecnicamente, um trabalho muito bem feito, com os efeitos bons de luz, sombra. Efetivamente, é um trabalho muito, muito bom. E ele se arriscou até aqui num IPzinho meio... Isso. Esse IPzinho você viu por aí, em Teresina, foi? Em algum lugar? Peguei e fiz. Pensou aí no IP? Bom. Fiz um estilo mais solto aí. O ateliê do Wellington fica fácil de... Tem um colégio, como é o nome desse colégio? Lourdes Rebelo. É por trás do colégio Lourdes Rebelo. Isso. Na rua José Paulino, né? 1050. 1050 tem um ateliê dele aqui. Pronto. E se você quer fazer um trabalho, às vezes o camarada quer fazer aniversário de uma filha, de um filho, da mulher. Não é isso? Isso. Eu reproduzo a foto, se quiser, para o dia do aniversário, é só mandar. Chegou, você faz. Faço. A pessoa manda, pode mandar por e-mail, WhatsApp. Geralmente pelo WhatsApp o pessoal manda. Aí quando a foto não está com uma boa qualidade, eu peço para mandar por e-mail, que chega melhor. É só mandar o contato. A pessoa liga e eu vou e bem, faço. Como vocês estão vendo, a arte se manifesta em qualquer lugar. E quando a pessoa efetivamente tem disposição, tem interesse e se dedica, os resultados aparecem. Quando puder, venha conhecer o ateliê do Cidadão. É fácil de encontrar e quem sabe se de repente você não sair. O que mais bonito que chegou? Venha comigo. Pois é, vocês estão vendo? Você quer mandar fazer um presente de aniversário, a sua mulher está aniversariando, o seu filho, sei lá, um parente amigo, uma pessoa querida, você pega uma foto, leva e ele dá um trato na foto, transforma numa bela, numa tela, e isso vira uma peça de grande importância do ponto de vista afetivo para quem recebe. Maravilha?